Dania, ele respondia. Com a Dania, eles não precisaram mais ficar criando, eles só estavam respondendo e estavam atropelando. Então, vamos ver se a Cloud9 corrige esse ímpeto de desespero nesse jogo pra tentar empatar a série. Então, meus amigos, chegou a hora, mais uma vez, Piximans, a telinha pra vocês. Então, vamos lá começar esse jogo 2 com os nossos Pixibans. E até o momento, loop, nada de diferente. Xantin e Dali banidos pelo lado da BLG. E a Cloud9 tira a N e a Ari. Resta saber se eles realmente vão repetir esses bans iniciais, né, que a gente viu no jogo 1, ou se mudarão alguma coisa que chamou a atenção nessa primeira partida. Eu quero ver e tô interessado de novo naquela questão do Aphelios, porque o primeiro jogo ele enganou esses Arrakan. Ah, a gente foi bem, o Berserk jogou bem, o Berserk ficou bem. Mas se não fosse aquele errinho no dragão por parte da Bilibili, teria sido um amasso no bot. Se eles optarem por usar Arrakan mais uma vez aqui, eu acho que seria uma falta de leitura desse primeiro jogo. Concordo plenamente. Essa Zaya, ela habilitou... Ai. Porque a Bilibili errou muito. Foi erro da Bilibili. É, ela tava sendo amassada, pô. E aí ele falou, nossa, o Berserk foi God. É, mas foi tudo de um erro, né? Vamos apostar no erro de novo? Zaya. É, o que tudo indica, eles vão repetir aqui, né? Repetiram todos os primeiros banimentos. Estão repetindo também esses primeiros picks. E a BLG não tem por que mudar. Acho que o Shun tá muito confortável com essa vai. Fez um belíssimo jogo, o jogo 1, né? E ao longo do MSI também, né? Ele tem feito belíssimas partidas com a vai. Não tem muito por que fazer essas mudanças. E a Cloud9 vai insistindo aí. Os técnicos ali no final falam, bora um remake. Vamos fazer de novo? Começa de novo aí, vamos fazer de novo. Agora, tá, tipo, agora tava eu não vou dando... errar, eu vou te amassar desde o minuto 1. É, tipo, tava dando certo, aí a gente errou ali, o problema não foi o draft, mas aparentemente já temos uma mudança. Pronto. Então teve... rola essa mudança. Teve ban de Sion. Teve no 4-5. Da Cloud9, né? A Cloud9 tirou Sion no jogo passado. E acabou agora eles pegando pra rota do topo, pro Fudge, por ali. E a Bilibili não tinha pra onde fugir, tem que ser Lucian agora. Será que vão deixar novamente essas últimas escolhas, a última escolha da Cloud9 pra jungle? O Jude falou que seria interessante priorizar um pick logo pra selva, né? E especialmente considerando que tem um Sion do outro lado, um Sion como sua escolha, não sei realmente até que ponto seria interessante esse campeão. Tudo bem, eu sei que ele tá muito forte. Eu acho que ter um tanque, pelo jeito que a Cloud9 mostrou, que eles não estavam conseguindo incluir talvez o Fudge tão bem nas jogadas pelo flanco, com o Sion fica muito mais simples, né? De fato, é só ele chegar ali pela frente, fazer o corpo, auxiliar um pouco o Berserker a bater nas lutas, a ter essa possibilidade de causar dano, muito mais simples do que o Kennen, que realmente, apesar de ter uma lane phase ok, não foi boa, né? Porque ele sofreu a pressão do Nas. Isso. Não conseguiu fazer nada nas teamfights, que era o ponto principal do campeão. Vamos ver os banimentos finais aqui agora. Dessa vez parece que a Bilibili tá realmente focando na selva, né? Na partida passada, no 4-5 de ban, eles foram de Leblanc e Yasuo. Assim... Nunca saberemos. É, sei lá, parece que é tipo um... Bane qualquer coisa aí, velho. Aperta qualquer botão, vai o Yasuo, porque não precisa mais muita coisa. E agora eles tiram Elise e Viego. E a Cloud9 tirou Nar, que o Bin amassou, e Gwen. Então foco total em cima do Bin, que foi um jogador excepcional na partida passada, ganhou MVP e, quando acabou o jogo, meteu um 3-0 pra câmera. Ele tá saidinho. Toda hora que aparece a câmera, ele dá um soquinho. Tá tranquilo, tá relaxado, tá imponente. Esse ban de Elise também acho interessante. A Cloud9 jogou de Elise já durante seu split. E o Bleber, ele gosta dessa questão de criar jogadas no começo do jogo. Até estranhei o Nocturne um pouco por conta disso. Agora o Bin vai dizer, é assim que se joga de Kennen, meu irmão. E ele pega o pique que o Fudge pegou na partida passada. E olha, não é uma matchup tão simples assim pro Kennen, não. Acho que não dá pra gente se enganar. É claro que o Kennen tem esse ataque à distância, ele pode pokear o Sion. Porém, do outro lado, se o Sion dá aquela bicuda ali no Minion, atinge o Kennen, tem a possibilidade de combar, e o Sion também não é fácil de ser eliminado. E agora eu gosto também, concordo com vocês. Kindred de Galho aqui pro meio. Acho que a Cloud9 acerta muito. É muito mais a cara do Bleber ele ter essa possibilidade de carregar, ter movimentação, proatividade no começo do jogo. Tudo bem. O MNC expôs bastante aqui com o Blind Pick Galho. A resposta da Bilibili é uma Syndra, que atualmente, depois do seu mini rework, entre aspas, não é uma campeã tão poderosa assim no começo do jogo, mas oferece muito dano, mas é dano mágico, coisa que o Galho adora, porque, afinal de contas, a passiva dele impede todo esse dano de entrar.
Tem esse escudo realmente aí que garante a ele um pouco mais dessa resistência em relação ao poder de habilidade. Gosto muito dessa composição da Cloud9. Acho que eles vêm agora com uma proposta um pouco mais clara do que eles querem fazer. E como falei, né, no primeiro jogo, acho que o problema realmente não foi draft, porque eles conseguiram fazer uma boa execução na fase de rotas. Foi muito mais dentro de jogo, né, as decisões que eles tomaram dentro da partida. E agora com esse Kindred Galho, que infelizmente nós já vimos no MSI, né, não temos boas lembranças aí desse combo. É um combo muito forte e eu quero muito ver como é que eles vão executar. A diferença aqui agora é que a Bilibili, com essa última escolha de Syndra, tem a possibilidade de jogar o Glaber para fora do Refúgio da Ovelha e aí quebrar um pouco disso tudo. É uma mecânica difícil, não é simples, o empurrão não é longo, mas existe uma possibilidade. Então vem com a gente pro jogo de número 2, até agora Bilibili 1, Cloud9 0, tá valendo! E olha o que eu falei sobre o Sion, ele vem de Cometa justamente para isso, né? Para tornar a vida do Bin um pouco mais complicada nessa fase de rotas. E aí ele pode ir minando cada vez mais a vida desse Kennen, até o ponto em que a equipe da Cloud9 possa criar alguma coisa lá por cima. Não acredito que eles devam aparecer ser tanto na rota superior, até porque você não quer dar tanta atenção assim para um Sion logo cedo, né? Dar esse recurso para ele, acho que realmente vem para essa rota de baixo. Tanto é que o Blaber tá se assim, encaminhando para o seu bônus azul, que foi bem guardado pela equipe da BLG. Muita visão aqui sendo gasta. A Cloud9 tirou a sentinela que a Bilibili colocou no bot na lane, mas a Bilibili vai ter visão do comecinho da Kindred, enquanto que a Cloud9 não tem essa mesma informação. O Sion, como você comentou lá, historicamente muito picado contra campeões de ataque à distância, exatamente por conta desse cometa, né? Ele e o Gragas, opa, vem mais só canhão. Rapidamente já gasta 3 feitiços o bot da Bilibili, porque o Sven foi pra cima e a resposta ia ser muito rápida do Berserker, possível, ele tirou tudo. É a mesma coisa do jogo, que a Bilibili fez isso já 3 vezes, de jogar de Lucianami contra Zaya Rakan e conseguir essa pressão nível 1, independente do Rakan tentar jogar agressivo, porque eles sabem que se você gastar o flash, pegar a pressão de wave, mata essa lane phase. Se o Sven não gastar flash W aqui, acabou a lane. Pois é, ele tem que fazer isso. Ele tá com flash e tá com incendiar, pô. É tipo insta em cima de alguém pra tentar estourar, ou é o que tá sem feitiço tem nenhum. Tem muita wave. De novo, é a mesma matchup sendo jogada do mesmo jeito. Fico até abismado aqui que isso tá acontecendo de novo. Difícil, avança. É o que gastou. Pensei que isso é implacável pra ir pra cima. Ele tá tão consciente do que ele tá fazendo e de como isso já aconteceu anteriormente e pegou nível 2 antes, claro, que ele tá jogando de maneira a tentar deixar a Cloud9 sempre pra trás. E a equipe da Cloud9 conseguiu, com o Eminence, colocar uma sentinela lá no vermelho da equipe da BLG. Então eles tiveram informação de por onde estava o Chun, né? Já que eles tinham o azul guardado ali no comecinho. Sabiam que ele não tinha começado por lá. Ainda foram, conseguiram mais essa outra ward. Então eles têm informação que essa vai provavelmente estar nessa parte de baixo agora do mapa. E olha, vem se aproximando o Blaber lá pra rota inferior. Vamos ver se ele vai conseguir alguma coisa. Tem de novo. Não parece exatamente a mesma coisa? A ward no mesmo lugar, o mesmo timing dele chegando na mesma hora. É a mesma coisa. Aqui o Blaber podia tentar uma agressividade, mas porque o bot está sofrendo tanta pressão, se ele tentar agressivar num V1, a bot lane vai subir e puni-lo. Aqui no mid rola umas trocas, está sendo um pouco interessante aqui para o Galho. Afinal de contas, ele tem o sustento da Doran Shield. E não apenas isso, né? Ele também tá com um pós-choque. Então essa árvore verde dá pra ele um pouco mais de sustain, né? Um pouco mais ganhando de moeda. Resistência. O Blaber ganhando a moeda, a marca foi embaixo, ele pega esse aranguejo e começa aí na frente. A Cloud9 agradece aos deuses do RNG. É, exatamente, né? Muito importante essas Kindred logo de cara conseguirem uma marca cedo no jogo. Então ficou com a parte inferior e deu muito certo pra ali pro Blaber nesse início de partida. Ele até foi um pouco agressivo com o Chun, ele fez uma leve invasão ali dentro daquela selva pra justamente tentar colocar um pouco de pressão no adversário, deu um pouquinho de dano, ele recuou. Assim, a não visão do Chun significa muito, porque tinha sentinela nas duas entradas. Automaticamente aqui eles tentam ir pra cima do On, mas tem um recuo rápido também, porque o Elk bateu pra cima dele, está avançadão, hein? Mas o Blaber tá logo ali do lado, o Chun tá esperando, vai ter que ir embora. É sério. Não tem como, não tem pressão nesse momento. É o que ele vira pra bater. É sempre nessa cadência de vai e volta. Chun chegando. Nossa. Teleporte do IH! O On está online na bot lane e ou não o Sven. Se vingou, cara. Simplesmente foi pra cima, flash. Olha o Blaber. Flashou, purificar, né, tentar é entrar. Possível. Aqui, um abraço.
Aqui os caras quebraram. Flash auto-ataque de Nami pra esse First Blood. Esse é o verdadeiro Giga Chad Nami Player. Esse é, meu cara monstro. Esse aí mostrou como é que se faz, meu amigo. De Magikarpa a Gyarados em um flash. Em um auto-ataque. O cara tá inspirado. Jogo passado, amassaram ele. Abre o placar aqui e de novo. Na situação que era completamente favorável pra Cloud9. Quem está melhor é Blip. De novo, mais uma jogada que eles tentam ali. Podia ter rolado um flash do Berserk pra finalizar aquele Lúcio, mas ele de novo recebeu a bolha. O On acertou já três bolhas aqui em todas as tentativas que a Zaya Rakan tentam de agressivar. Vem a bolha da Nami acertando essa Zaya. Tá jogando muito essa Nami, impedindo essa agressividade. E o Blaber que não consegue essa segunda marca. Afinal de contas, a Vai fez o alonguejo de cima. É surreal, cara. Porque assim, toda vez que tem uma jogada agressiva da equipe da Cloud9 na botlane, a resposta do On é muito grande. E o Elk não só corre pra sair, ele bate e ele dá uma saída. Então toda hora ele tava equilibrando a troca com agressividade de resposta. Teammate aqui em cima, não tem nível 6 ainda o Fudd, mas tem pouco dano ainda o Bin pra conseguir uma execução. Não, não tem como eliminar o Sion logo agora, né? E eles continuam indo pra cima. Olha o Elk. Lanço pro Elk, ele tem flash, por enquanto ele vai segurando. Quem tava lá agora é o Galho, ele gasta o flash e segura somente o Wong. E a vingança pra cima da Nami, ainda bate o Elk! O Elk foi eliminado no limite lá atrás e conseguiu sobreviver o Wong. O que aconteceu acabou sendo um pouco invertido no que se achava que ia acontecer. Que jogada da movimentação ali do MN, chegou por trás, não, eles não tinham essa informação, talvez, de que ele poderia dar esse flash, ele saiu ali de trás, flashando em cima do Lucian da Nami, consegue uma baixa importantíssima e tiram o flash do Lucian para a próxima jogada, talvez eles teriam uma vantagem. E a Bilibili que vem pro primeiro dragão novamente. É, vão conseguir fazer esse primeiro dragão porque o Blaber não tá próximo. Esse dragão já tá caindo com uma certa facilidade. E o Elk também já tá chegando, né? Vai chegar na rota antes do Berserk. Aí realmente, né? Não vai ter contestação. Primeiro dragão do jogo. Então fica pra BLG esse dragão Kintec. E a equipe da Bilibili já volta a assumir uma postura próxima dessa rota inferior porque eles perceberam que a Cloud9 quer jogar por lá. Já tem gank chegando de novo. Já tem a entrada do Sven junto com o Berserker. E aí, Disney! Emotezinho da Jinx chorando pra dizer que a jogada foi horrível. Meu amigo, ele sem flash, desvia do W do Sven. O Sven agora tenta consertar. Ah, se ele toma a bolha, ele ia morrer. Vem o Galho. Ele ia morrer muito, se leva aquela bolha. Mas tem a Vai com vida. Não tem nível 6 ainda, tá sendo visto, o Emnes por ali tentou entrar, mas ele tá sozinho. Ele tá sozinho, mesmo assim ele elimina o Galho da Cloud9, está simplesmente salvando esse jogo. Pressão pra cima do Shun, gasta o flash muito bem gasto, vai pra longe, mas ainda tá muito próximo do Berserker, aí empolgou demais. A Bilibili agora comete um erro que pode ser muito caro, o Emnes tá por ali, Berserker também. A vantagem do Merrick é toda da Cloud9, não conseguiu jogar pra cima, o Blaber vem subindo agora pra descontar pra cima do Bin, enquanto tem batalha lá embaixo, a tela tá dividida. Teamfight em dois lugares ao mesmo tempo, tem recuo. Agora sim, o Mi acaba ficando exposto. Consegue agora conseguir o atordoamento e vai pra longe. Enquanto que o Fudge aproxima, vai tentar sair, mas não deu. Cloud9 nele. Vantagem em cima, vantagem embaixo. Conseguem várias eliminações. A Cloud9 agora joga muito bem. E que belíssima movimentação do Enes aparecendo aqui embaixo. Conseguiram um dive muito bom pra cima do Elk. E agora ainda vão ficar com esse primeiro arauto do jogo. Pega o Arauto na saída, muito bom essa jogada da Cloud9, a movimentação que o Galho teve ali, duas jogadas já que ele destruiu as chances da Bilibili de conseguir uma vantagem no bot. Vamos ver se com essa vantagem agora nesse jogo, eles vão saber transicionar e utilizar-se dessa vantagem que é muito grande. Foi mais uma vez o Emnes conseguindo chegar à frente do Yagal nas jogadas. Acho que é importante a gente dizer isso e ele nem sequer utilizou a sua ultimate ainda. Então ele realmente conseguiu a prioridade lá na rota, saiu primeiro, o Yagal já chegou muito depois, quando praticamente tudo já tinha acabado. Um swap aqui agora, a gente vai rever a jogada. Como que o Emnes teve esse trabalho? Foi um vacilo um pouco do Elk do On ali de tomar essa jogada, mas afinal de contas eles tinham visão, né? O Elk vacilou bastante aqui. Era pra recuar, era pra ele ter ficado recuado só, mas eles acabaram achando que por cada em próximos à torre ia dar muito certo, então foram muito cobrados. Até o próprio Shun, ele já tinha saído, era só continuar indo embora. Ele voltou por aqui, deu espaço pro Berserker conseguir bater,
E aqui nessa jogada de finalização, eles até tentaram levar alguém da Cloud9, mas só ficaram com um jogadorzinho mesmo daquela primeira entrada e de resto a Cloud9 saiu bem. Acho que eles se confiaram que era o Emenez contra três jogadores, né? O Shun tava chegando e tinha a bot lane inteira perto da torre. Só que aí o Galio conseguiu um bom dano, tinha ainda o pós-choque, então tinha um pouco mais de escudo, né? Um pouco mais de defesa contra o dano adversário. E aí foram duas eliminações nas mãos do Berserker. Dessa vez essa Zaya, mais uma vez, né? Tendo aí esses abates cedo, conseguindo ficar à frente do Lucian em ouro. O Yagal tá com 96 de farm e 64. Então, assim, alguma coisa com esse mega recurso de vantagem ele vai ter que fazer. Com certeza, e a Syndra tem essa característica. A gente lembra da Syndra como um campeão de early game, que gosta de puxar, rotacionar, fazer as jogadas, mas depois no rework ela tem uma função muito mais de mid e late game por conta dos stacks da passiva dela. A gente não tem a informação aqui exatamente quantos stacks ela tem, mas é uma campeã que vai ficando muito forte ao longo do jogo, especialmente quando chega em 100 stacks da passiva por conta da execução na sua ultimate, né? Então, fiquem de olho. Não é a Syndra antiga que perdeu o early game e acabou. Ela escala e escala bem. Enquanto que, mais uma vez, toda a atenção da Cloud9 é na bot lane. É pressão o tempo inteiro, movimentação do mid, movimentação do caçador. Eles não param. Toda vez que tem um micro reset, tem alguém além da bot lane aqui na parte de baixo do mapa. A Cloud9 tá dando atenção máxima pra cá, mas de novo, quatro abates, lindo, pressão, legal. Como é que tá o recurso? Um pouquinho à frente pra Billy. E a gente tava falando sobre... A gente tem... Menos de um minuto aí pro próximo dragão. Vão pra cima do Yagal. Tira um flash importante dessa Syndra pra próxima jogada. Gasta um feitiço rapidamente ali agora o Yagal, mas tem perseguição em cima do Emnes, vai tentar sair, mas ele consegue porque justamente tem muita movimentação com esse dragão. Tira esse flash importante pra próxima luta daqui a pouco. 20 segundos pra esse dragão. O Emenes não tem teleporte pra voltar pro mid, mas ele tem a sua ultimate pra chegar aqui. Que inclusive é uma ótima combinação, a gente não comentou, mas se o Rakan conseguir usar sua ult, pegar dois alvos e vir a ultimate do Galio depois, vai rolar um bom combo. Rolando uma troca de carícia aqui, nem precisa narrar, porque é só... Ah, vamos dar um daninho aqui. Isso aí, saiu, recuou, atordoou, tanto que ele vai embora. Nem tem mais sequência de dano ainda, né? Não dá. Ele não tem pena de gastar ult dele, tá certo. Tá lá, tem que usar. Então ele vai minando a vida do Fudge enquanto ele pode. A gente já vê que é uma boa diferença de minions que ele tem, né? 88 a 111. Então ele vai justamente conseguindo isso. Tendo essa pressão lá no topo, forçando o Fudge a ficar bem recuado e sem poder aparecer, né? Ultar pra ajudar a sua equipe. O Yagal e o Bin, eles estão amassando a rota em farm. E é isso que tá dando a vantagem boa pra equipe da Bilibili, mesmo tendo abates à frente a Cloud9. Então a Bilibili tá se dando muito bem nesse rota-rota, com uma vantagem de farm muito, muito grande em relação aos seus adversários. E isso vai evitando que a Cloud9 cresça no jogo. O Shun vem se mostrando aqui no top. Agora. O Sion vai conseguir dar o recall antes de ele conseguir chegar. Vai... Nem vai ter barricada, na realidade, porque o Bin também precisa dar esse recall para conseguir os seus itens. E como o Chepão falou, é a característica desses times, desses jogadores de altíssimo calibre. Mesmo numa situação, às vezes, desvantajosa, eles se mantêm em farm. E é só farm e é só barricada que tá mantendo o ouro deles. Não tem mais nada, além disso, que permite que eles estejam na frente em ouro, mesmo estando, teoricamente, atrás no jogo. É aquilo, ele chega e fala, tá, vocês querem lutar? Beleza, a gente vai trabalhar o mapa. Então, Yagal não saiu da lane, tá ali o famoso pé de cimento, né? Cimentar a mid lane, ele fica lá parado, não vai pra lugar nenhum, mas tá com um farm grotesco em cima do Emenez, a mesma coisa lá em cima. O Bin nem precisa sair daquela rota, então não gastou seu TP, é só pra voltar pra lá mesmo, 124, 106, o tempo inteiro. Então, quando eles se fortalecerem, eles falam, beleza, agora vocês querem lutar? Vamos lutar direito. E aí as coisas vão acontecendo. A Cloud9 precisa tomar bastante cuidado, eles focaram absurdos nessa rota inferior, mas não sei se o Berserker tá a ponto de ser o cara pra carregar tudo sozinho com tranquilidade. O Bin já voltou da base, já de expo cinturão e volta dois. Flash, eita. Opa! Lá no meio, teve abate de novo pra Cloud9. Tentaram pegar o Emnes aqui embaixo, gastou flash, inclusive o Shun pra isso, mas não sai a eliminação. A equipe da Cloud9 tá conseguindo bons resultados parciais por aqui. Enquanto que, mais uma vez, o Yagal consegue evitar uma entrada, a Cloud9 continua achando espaço pra abate. O Blaber tentou, com o flash, chegar na Syndra mais uma vez. Enquanto isso, no mid, a Bilibili é punida pela sua agressividade. Boa troca, o Elk 0/3 aqui, tá tendo um jogo difícil. Apesar de estar com ouro interessante, porque... tá com a runa no primeiro ataque, então ele tem um cheat de gold ali de não precisar fazer, ter uma vantagem de ouro mais natural, né? E aqui, ó, o Elk vem, ele gasta todo o seu ultimate, não acerta praticamente nada. E aí ele fala, ah, beleza, você tá sozinho na lane, então foi muito. Vou grandão. Aquele excesso de confiança, né? Ele foi pra cima, usa a sua mobilidade. Só que aí
não é suficiente. Ele acaba sendo pego pelo Sven, que chega na hora certa. E aí a gente tá vendo a diferença de ouro entre as rodas, né? Que desastre. A ideia era ótima, mas o Bin deu um passinho de lado lindo e saiu do controle de grupo. Movimentação perfeita do Bin, que tá colocando bastante pressão em termos de dano. Mas agora que o Sion tem um item, vai ser difícil dar dano nele, viu? Enquanto a Cinda não fechar uns itens interessantes aqui, esse Sion é quase que imortal. Pois é, um Jack Show que pode fazer muita diferença nessa partida. Então agora começa o momento da top lane abandonar a Ilha Solitária e começar a fazer essa jogada de transição. Tem Arauto em jogo, pode ser uma batalha estourando a qualquer momento, então as duas equipes já começam essa briga por visão e território. Já vai descendo por ali também agora o Bin, porque pode estourar a batalha a qualquer momento. E olha, ele vai se posicionando aqui no rio, vai tentando alguma coisa, mas não, já vão recuar, só que a equipe da BLG realmente só quer fazer esse recuo, não querem brigar agora, lembrando que a gente já tem mais um Arauto disponível aqui no jogo. Vamos ver essa utilização de ultimate de novo. Elk na linha de frente, pra cima do Fudge. Não tem tanto dano assim pra causar em cima dele ainda. E o Arauto vai sendo retirado lá em cima. O Bin empurrou a onda de minions. Tem ultimate, tem flash, tem tudo necessário pra fazer a entrada se a Bilibili quiser. Mas eles não querem, o que parece. Ou querem, estão voltando. Ele tem o flanco, é uma posição muito boa do Bin jogar essa luta aqui. Vão entrando aos poucos, fica o Arauto na mão da Cloud9. Pois é, eles vão tentar a luta posterior, no máximo, porque não dá mais pra contestar esse objetivo. Já vai saindo agora a equipe da Cloud9, demorou demais o Bin pra chegar. Usa agora o seu cinturão, mas já recuou a Cloud9 inteira. Demoraram, e a Cloud9 pegou o que queria. Ficou um pouco estranho a Bilibili de hesitar tanto assim. Se eles não queriam lutar, por que não puxar a mid, tentar levar essa torre? Sim. Rolou muita hesitação aqui por parte da equipe da LPL. É, basicamente, eles assistiram a equipe da Cloud9 fazer o objetivo e de tudo isso foram de recurso, na verdade. A Cloud9 só gastou o flash do Fudge. Então, foi isso. A ultimate do Berserker também foi bem pouco, assim. A BLG realmente não conseguiu cobrar. E agora a gente vai ficar de olho, porque a gente vai ter a Alma das Nuvens e o próximo dragão chega em 30 segundos. É, ficou nesse vai não vai, o indecisão. Até achei que realmente no meio do caminho eles iam deixar completamente pra lá e ir pra top lane, pro mid pra empurrar, mas eles retornaram de novo e ninguém entrou. No final das contas, foi só realmente ali uma observação, uma indecisão que gerou um objetivo positivo demais pra equipe da Cloud9. Pra não deixar esse jogo se distanciar, a Cloud9 tá sempre no encalço da Bilibili. Um erro até bem grande aqui por parte da Bilibili, porque não contestaram e, ao que parece, não iam chegar antes no rio, então nem iam ter essa vantagem de visão pro próximo objetivo, que seria o dragão. Vamos chegar quase que ao mesmo tempo que a Cloud9. Meu, ele deu um misclick e flashou no meio do nada. O Azaya. Nossa, o Berserker perdeu o flash. O Berserker perdeu o flash, uma mecânica importantíssima para um atirador. A situação agora pode dar uma leve azedada, mas vamos ver se a equipe da Bilibili vai conseguir aproveitar esse gap. A torre do meio acaba caindo e é justamente a primeira torre do jogo. E eles já vão fazer a movimentação agora para levar esse dragão. Um pouco perigoso, já que o Berserker não tem o seu flash e a ultimate ainda tá voltando. Só que a equipe da BLG não se posiciona para contestar. A gente tá vendo que eles estão atacando por outras rotas. Lá em cima o Bin tá levando aquela torre, levou aquela torre T1 e agora eles tentam levar essa torre aqui do meio também. Aquilo, né? Olhou, dragão das nuvens. Vou pegar a Cloud9, vou ficar com a torre. E aí optaram por duas. Agora sim, trocam o objetivo por duas torres. É uma troca muito boa em termos de ouro. Eles conseguem abrir espaço de mapa, dão esse dano na torre tier 2. Agora a Bilibili tomou a decisão. Pois é, avança, vai pra frente com tudo e vai dando bastante certo. Tem bastante dano pra cima do Fudge, mas ele também consegue absorver muito dessa pressão pra cima dele. Metade da vida dessa torre T2, a parte de cima do mapa, foi consumida, mas conseguem defender a tempo agora os jogadores da equipe da Cloud9. A Bilibili tenta de novo dar os seus passos à frente, tá tentando fazer esse placar descolar. Se descolar, não volta mais. Tô curioso pra ver qual que é o spike que eles querem, porque foram duas escolhas. Eles não quiseram lutar esse Arauto, também não optaram por lutar o dragão. O que que eles estão esperando? É uma posição, talvez um item da Syndra, a gente vai rever o flash aqui. Aquele susto, né? Você ia digitar alguma coisa às vezes. Caramba. Eita. Botou a mãozinha na cabeça. Pelo menos não foi na visão da Bilibili, então eles acham que a Zaya tem flash. Ó, eu acho que a mão dele não encostou na cabeça, então tá safe ainda do tilt. Se tivesse tocado, se os dedos tivessem tocado na cabeça, aí acabou. Mas ele fez um... segurou e falou, não, calma, tem jogo ainda. Essa estratégia aí é o que não conhece, hein? Não relou na camiseta da Loud pra não zicar. Então tá certo, né? Enquanto tá fazendo certinho ali, a esperança. E o Bin agora vem pra levar a última torre tier 1 da Cloud9. Ele levou a linha primária inteira.
três torres aqui para Bilibili em um intervalo de basicamente um minuto de partida. Eles abrem completamente esse mapa. A Cloud9 tem ainda a opção de tentar essas lutas, conseguindo controlar os objetivos, mas precisa de um pouco mais de espaço para essas Tier 1 das rotas laterais, que vão ser muito importantes aqui pro próximo dragão e talvez até pro Esparão. Eu tava de olho aqui na itemização do Bin e agora, com essa volta à base, ele fecha finalmente Cajado Vazio, vai ter um pouco mais de penetração mágica, né? Ele que vem com as botas de penetração mágica também. Pra tentar, obviamente, né? Não apenas dar match no FUD, que eu acho que não é o grande alvo pra ele realmente conseguir fazer a eliminação, mas no restante, né? Até porque o Blaber tá com passos de Mercúrio e o restante dos jogadores ali, com exceção do Eminence, realmente não tem tanta vida, tantas defesas. Então é chegar, quem sabe, uma boa ultimate do Bin aqui pode fazer bastante diferença. Bilibili agora vai ter que trabalhar muito bem esse mapa, porque como não tem mais linha primária de defesa de torres ali, a Tier 1, eles têm um trabalho mais difícil de entrar na selva da Cloud9, chegar na T2, esperar os objetivos de Barão e Dragão. Então eles vão ter que se expor mais, e para isso eles não podem errar. A Cloud9, então, vai ter um pouco mais de espaço de mapa, quem sabe, para trabalhar, mas ao mesmo tempo a Bilibili também vai poder colocar a visão mais em profundidade para fazer a previsão das jogadas da Cloud9, mas tá vindo todo mundo pro top. Eles vão levar essa tiro no topo, mas olha o mid, eles não têm pressão nenhuma ali, essa tier 2 do mid vai cair completamente livre pro Elk fazer o que ele quiser com a torre junto com a Vi. Uma troca tier 1 por tier 2. Não sei se vai valer tanto a pena, mesmo que não caia, é muito dano e muito espaço de mapa que a Bilibili ganhou aqui. Realmente, eles conseguem uma vantagem muito boa nesse espaço de mapa. E lá embaixo, né, já que o FUD teve que se deslocar daquela rota inferior, o Bin vai conseguir castigar bastante essa torre Tier 2. Ainda não vai levar, mas a BLG vai ganhando espaço e vai conseguindo minar a vida dessas torres Tier 2. Prioridade das rotas, né? Eles vão empurrando, então a pressão é toda da Bilibili e eles ganham o mapa. Então assim, eles podem sair para tirar a visão da Cloud9, colocar a deles e fazer o pre-setup dos objetivos. Tem um minuto e meio para vir esse dragão. O Barão já tá em jogo, mas ainda é um objetivo difícil de ser conquistado por agora. Mas mesmo assim, a Bilibili empurrando muito bem essas rotas vai conseguir estabelecer um certo domínio no mapa. Ultimate do Sion. O Bin usa o cinturão para lateral, mesmo assim tem muito dano para cima dele. Vai batendo a torre, castigando o FUD. Um, isso, dois, três, quatro jogadores para bot lane. Tava descendo o Berserker ainda. E é neutralizado agora o top lane da equipe da Bilibili, mas a custo da equipe da Bilibili avançar, porque a Syndra já tá na T2 do top. Vão pegando o mapa aqui a Bilibili, é uma kill, mas a BLG vai atrás do mapa, consegue essa tier 2 do top, controla a visão do Barão, sempre acontece uma troca em toda a proatividade da Cloud9, a BLG tá pronta para responder com alguma coisa. É, a Cloud9 movimentou quatro jogadores para aquela parte inferior para conseguirem levar o abate e agora aquela torre tier 1, só que a BLG cobra muito bem, eles levaram a torre tier 2 do top. Ultimate do Berserker, entrada do Sven de novo, a jogada se repetindo pela rota no meio, no mesmo lugar, no mesmo segundo e quase saiu o abate, obrigado a gastar tudo o Elk. Faltou a bolha do On ali acertando o Akan, que seria um abate, de qualquer jeito foi o flash do Akan, que é muito importante, ele não vai ter esse flash, nem essa ultimate pra teamfight do dragão daqui a pouco, e é muito mais importante do que o flash e a ultimate do Lucian em termos de impacto pra composição do time. Certeza, o Elk que utilizou tudo ali, né? Gastou purificar, gastou seu flash também, ultimate, gastou força do vendaval, tentou de tudo, consegue sair vivo, não tem abates. E agora a gente vai vendo essa dança aí por visão, justamente porque a gente já tem o quarto dragão da partida à disposição dos times. E a Bilibili já inicia ele. Automaticamente a Cloud9 vai pela rota no meio, parece que eles não querem batalhar. Show! Yagao no meio do caminho! Isso pode custar demais! Pressão total pra cima da Syndra, que nem clicou. Perdeu o flash, mas assim foi eliminado. Vem agora a execução do dragão por parte da Bilibili e ficou abate no mid por dragão. Pro Barão, Cloud9. Barão agora, eles estão pingando o Barão. Eles estão se encaminhando pra lá, eles querem iniciar esse objetivo. Agora, sem o Yagao, 28 segundos ainda pra voltar, pode ser o tempo de execução. Ele não tem teleporte. Exatamente. Não tem e o Rakan tem ult aqui, eles têm que virar. Não é pra fazer, é pra virar e tentar essa luta num 4 contra 5. Vamos ver o que a Cloud9 vai fazer. O Shun pode tentar o milagre dele por aqui, vamos ver se vai rolar. A Cloud9 vai executando o Barão, que perigo, ai, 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 meus amigos. O Shun pela lateral tem possibilidade, o Emnes vai tentar evitar, será que vai conseguir? Ai, meu Deus! Amor! Barão! Shun mitológico! Pô,
Como é que pode? A equipe da Cloud9 fez tudo o contrário que o Lupo falou. Não é pra terminar esse Barão. Vira luta, tem superioridade numérica. Eles insistem na execução e não conseguem fazer o setup. O Shun tá tranquilo pra entrar. Olha só, o Eminence ainda tentou provocar, mas tarde demais. Entra, consegue o smite e não perde ninguém em tudo isso, porque o Won ainda consegue uma bolha em dois jogadores da Cloud9 e garante essa saída tranquila da BLG do pit. A BLG pegou o dragão, pegou o barão e eles que tinham o jogador morto. Como é que pode isso aqui? Surreal, cara. Surreal o que a gente acaba de ver. A equipe da Bilibili destruiu o único sonho possível nesse jogo da Cloud9. Com esse roubo de barão, é impossível agora a Cloud9, nesses próximos minutos, assumirem o comando da partida. A Bilibili vai aproveitar esse tempo de barão para empurrar o jogo e aí pode ser que decrete uma vantagem que não dê para a Cloud9 voltar. Vamos ver o que eles conseguem fazer com o barão. Mesmo se for só o barão sem muitas torres, o que não vai ser, já que já vai cair essa tier 2 do mid, já é um ouro muito interessante. O barão vale bastante ouro. É um objetivo a menos para eles conseguirem farmar para essa Syndra. Ai, um abraço. Opa, refúgio da ovelha, salvando o Eminence, coloca ele para recuar para a base. Funciona demais, agora o Blaber salva o companheiro. Mas esse recuo é suficiente para que a equipe da BLG consiga rotacionar pelo mapa. Agora eles vêm se deslocando aqui para essa parte inferior para tentar levar essa torre tier 2 do bot e garantir mais espaço. Lá no meio, a onda de minions não... Teammate pra cima do Pin, mas olha só a interceptação no meio do caminho. Eles separaram o Fudge, eliminação em cima do Shun. Perde rapidamente agora o seu caçador. Nossa. Não tá resistente em nada por ali. Essa vai, mas o Blab consegue sobreviver no limite. O Elk também vai saindo por ali. Tem a cura agora pra cima dele. O recuo é bom, o Pin estou utilizado. Eles recuam. Olha só, a Bilibili não vai usar o barão no máximo, não. O Shun se sacrificou pelo Pin ali, colocou o seu corpo em frente do Rakan, salvou o seu colega de equipe. Ainda tem mais luta. Tá chato. Claro que é imortal, Sion! Não é assim não, queridão! Corte Dominique pô, nas mãos. Aí, um abraço, pô. Eu tô sem palavras. Porque a gente tava falando aqui da Cloud9, tá com a faca e o queijo na mão, e aí jogou os dois no chão, pisou. O tempo inteiro é assim, cara. Todo jogo, olha, temos uma vantagem! Joga lá fora. Outra vantagem! Joga fora de novo. Cloud9 tá... Não estão sabendo utilizar os recursos que eles estão conseguindo. Não caiu a Tier 2 no bot. E aí a ressalva que eles têm realmente de não terem perdido tantas torres. 1.500 de power play de um barão é pouco, porque o barão por si só já vale 1.500. Mas de qualquer jeito, é o espaço que eles conseguiram. A Syndra daqui a pouco vai fechar o seu terceiro item. Com os stacks da passiva dela, daqui a pouco ela vai machucar muito. Eu tenho que lembrar, não é uma campeã de early game. É mais mid late game essa nova Syndra. E olha o Vin aí, ó, fugindo o máximo que podia do carreto descontrolado que era o Fudge. E aí o Shun realmente, né, ficou ali no meio de todo mundo, acabou pagando com a sua vida e o Berserker quase foi eliminado só com a ult do Elk e conseguiu sair muito bem. E olha só, o Won ainda dá essa cura, ele consegue ter um pouco mais de move speed e voltamos para o vivo. Já com a equipe da Bilibili macetando a Cloud9 na rota no meio. Aquele barão não foi melhor utilizado da melhor forma possível porque justamente teve uma entrada muito boa do Fudge para cima da Bilibili. Olha isso, meu amigo! Tá forte demais esse Sion. Riot, você sabe que o Sion é tanque, né? Não é pra bater, é pra resistir. Opa. Enquanto que acha um Mi no meio do caminho. A inversão funciona e funciona bem demais. A Cloud9 achou que tinha marotado, mas foi marotada no meio do caminho. A Cloud9 utilizou três ultimates pra matar o Won de novo. De novo. De novo essa Nami sendo muito focada. E aí, se você gastou todos os seus recursos pra matar o suporte adversário, você não tem pra virar quando chega um Kennen. Então, o Bin jogou muito bem, conseguiu ali... Acabou sendo eliminado, mas no fim das contas, melhor para a BLG e a Syndra começa a brilhar. Mais um abate. Chepão, não foram eles que acharam o Bin. Foi o Bin que achou eles. A jogada virou e virou muito bem, sem temer nenhum segundo ali. Por mais que ele tenha perdido seu jogador, ele pensou, pô, eles gastaram três ultimates. Agora é minha hora, bicho. Flashou, encaixou o ultimate em três. E aqui mais uma torre. Ficou difícil. Carambou tudo, acabou, né? Velho? Aqui acabou, não tem jeito. A Bilibili já vai encaminhando um 2-0 e, de novo, um jogo 2 que repete muitos erros da Cloud9. Muitos. A Bilibili também deu umas vaciladas. Só que a Cloud9 vacila de uma maneira exponencial, mano.
É um gigante o que eles fazem. É a diferença de como você pune o erro adversário. A Cloud9 não conseguiu ser tão impactante nessa punição quanto foi a BLG. A gente viu, inclusive, nessa última jogada, né? Utilizaram 3 ultimates pra eliminar a Nami, que realmente foi eliminada. Só que aí, na chegada do Bin, eles foram muito cobrados pela BLG, porque eles levaram praticamente tudo aqui, né? Levaram a torre Tier 3, levaram o Tier 2 lá embaixo. Então, a cobrança realmente da equipe da BLG tem sido mais decisiva. Tem que ter muito mais consciência de o que eles precisam para ganhar a luta e como forçar esses momentos de luta. Agora, Syndra fecha o seu cajado vazio, vai dar muito dano, até mesmo no Sion, que acabou que só fez o Jack Show de MR, então ele vai derreter para essa Syndra nesse momento de jogo. Vem engage. Entrada para cima do Bin, não deu em absolutamente nada, ninguém encosta nesse Kennen, é o literal ninja da equipe da Bilibili. Perante os seus olhos, ele some, persegue, volta, liga agora, perseguição, ultimate para cima da equipe da Cloud9, de pouquinho na jogada, eles não vão parar, tá todo mundo exposto, meu amigo, e a Bilibili vem pra acabar com o jogo. Tem quadra kill, será que eles vão segurar? Deixa. Será? Segura, segura, e a Gal segura, pelo amor de Deus. Vem chegando agora. Não é possível. Ah, eu me recuso. Vai levando aí, quadra kill, ei, você vai ganhar o jogo. Iagão demitido. Nossa, eu tô puto. Por quê? Por quê, querido? Pelo amor de Deus, o jogo tava ganho. Cara, deve ter sido sem querer, mas mesmo assim, rouba o penta aqui do Elk, que jogou uma teamfight lindamente. Une a entrada do Emenes, a BLG agora vem pro GG, chefão. Tá então, Nexus exposto e no anticlímax absurdo, a Bilibili vem pra abrir 2-0 na série. Com direito a quadra kill do Elk, mais uma vez a Bilibili une os erros da Cloud9, enquanto a Cloud9 falha de novo em punir os erros que a Bilibili tá cometendo. Não estão jogando um LoL perfeito, tem mais jogo ainda. Exato, esse é o grande ponto, né? A Bilibili também tá errando, e não é pouco, não. Cada jogo eles dão alguns erros, até relativamente fortes, assim, umas 2-3 vezes, mas a Cloud9 erra 9, sabe? Erra 10, e a Bilibili tá lá pra cobrar. A Cloud9, quando a Bilibili erra, não tá lá pra cobrar. Então, essa é a grande diferença que faz o jogo ficar elástico. LoL é um jogo de erros, né? Sobre você punir o erro do adversário, saber capitalizar nisso. E nesse jogo chamado LoL, a Bilibili foi superior. Implacável, Fogueta. Tá aí, vitória 2-0 e frustração pro narrador. Cara, frustração pro narrador que perdeu o pentakill. A minha mesa de análise que não consegue falar do top laner, começou falando de top laner, não consegue falar de top laner. A gente que esperava, assim, que fosse, caramba, um confrontaço por esses dois times e que, na verdade, tá sendo mais um jogo toma lá da cá, quem erra e quem cobra em cima desses erros. Esse segundo jogo especificamente foi muito esquisito, assim, eu acho que nenhum de nós esperava assistir esse segundo jogo aqui na fase de chaves do MSI. Bom, meio estranho em alguns momentos, tá? Bem estranho em alguns momentos. E mais uma vez, uma Cloud9 afobada, tomando algumas decisões duvidosas. Mas, ó, achei a Bilibili afobada também nesse segundo jogo. Sim, aqui a gente percebe, ficou um pouco mais claro alguns erros da equipe chinesa. Acho que sim. Só que, como eu falei lá no jogo, quando a Cloud9 pune, eles não conseguem ser tão eficientes quanto a Bilibili. A gente tava até conversando, né, Dilde, que esse jogo do Elk, especificamente, tá muito esquisito. Esse Lucian dele, que parece aquelas jogadas de Lucian com muita confiança, sabe? Exatamente. Dá o dash pra frente, se joga no meio de todo mundo e se a minha ultimate dá dano e virar alguma coisa, beleza. Se não virar, fiquei com Deus. Pegou muita confiança no meio do jogo, começo do jogo também. Eu gostei a Lenin fez deles, porém, parece que às vezes eles tentam coisas que não precisam tanto, acaba entregando um abate. O On está jogando muito bem. Sim. Dynami, hoje ele está aqui. Porém, o Elk poderia ajudar um pouquinho o support dele, né? Não nada tanto a cara, senão precisa forçar tão bem sempre. Bom, eles conseguiram colocar as coisas no papel na última luta. Porém, na mid lane, vamos falar um pouquinho desse matchup? Não, o que vocês acharam desse galho? Olha, eu acho que ele foi bem impactante na fase de rotas. Mais uma vez, o Emnes conseguiu jogar melhor. Só que era a proposta de jogo. Você tem um campeão que quer sair da rota para ser mais impactante. E você tem uma Syndra que ela não quer fazer isso, né? Ela quer estacar, ela quer a passiva. O Lupe falou muito bem durante durante o game em que a Syndra ela precisa desses stacks. Ela precisa escalar. Não é mais uma campeã de early game como era antes. Então eles aguardaram. Aguardaram os stacks chegarem. E a gente viu que
quando chegou o momento dessa Syndra, ela mandou muito bem. E aguardou esse momento trabalhando o mapa como sempre. Tudo que a Cloud9 propunha de um lado, a Bilibili respondia do outro. Então, souberam aguardar esse momento, mas... Assim, demorou um pouquinho pra eles terem essa iniciativa. Teve aquela luta, aquele primeiro arauto da Cloud9 que a Bilibili não foi, também não voltou e não puxou nenhuma rota e não deu em nada. Então, demoraram um pouquinho pra voltar pra essa característica tão forte que eles têm de conseguir empurrar as rotas e trabalhar muito bem esse mapa. Mas quando começaram a fazer isso, engatou. Uma questão curiosa aqui, Jude, é que o Sion e o Galio foram banimentos da Cloud9 no primeiro jogo e que agora eles trouxeram para sua composição. E eu até gostei, de certa maneira, do trabalho que eles fizeram. Gostei também. Deve ser também coisas que rolam atrás quando os times estão treinando. Talvez tenha alguns piques, a gente não está sabendo. Principalmente o Galio, eu não fazia ideia que ele ia aparecer. A gente está vendo o dano do AD Carry. 30 mil? É isso que eu tô vendo? É isso mesmo. 30 mil contra 9.4 dessas áreas. É, viu? Ele tá trolando, como você tá falando, né? Tá dando pouco dano, garoto, realmente. E a gente percebe que esse Lucian dele parece que baila, né? Ele simplesmente, ele desliza ali. Consegue... É o Elk, né? Pô, diferenciado, cara. A gente tá destacando esse cara desde a primeira partida da Bilibili Game aqui. Foi indicado como grande carregador desse time. É o MVP dessa nossa partida. Mas foi o MVP, assim, pelo detalhe, tá? Pelo detalhe ali. É que eles são capazes de muito mais do que eles estão mostrando. É isso que é frustrante. A gente não tá vendo a Bilibili que... Tipo, a gente tá vendo 50% da Bilibili, eu acho. E eu digo mais. 50% do Elk também. Também. 50% em amassando assim tá complicado, hein? É, o homem é muito bom! No momento que liberarem o instinto superior, né, tem o pena dos seus adversários. Mas tá aí o nosso destaque, 35% do dano realmente foi desse Lucian, ele que tá presente na grande maioria dos abates, né, quase 100% ali, 92% dos abates. E realmente, né, todo o jogo foi ali centrado naquela rota inferior e mais uma vez ele correspondeu a esses recursos. Ele conseguiu voltar, né, porque foi bem complicado o começo do jogo. Mas também reforçando que a Bilibili é muito bom, mesmo rotação, macro game, e com isso eles conseguem guardar essa diferença de ouro que traz depois boas lutas para eles. Olha, a Cloud9 escolhe para esse terceiro confronto, que pode ser o último dessa nossa série, o lado vermelho do mapa. A gente vai ter que ficar de olho se alguma mudança muito grande vai vir aqui nesse draft, se vai ser uma mudança de postura, porque eu também acho que o draft não é o grande problema até aqui agora, mas... A gente discute mais e essas nossas questões serão respondidas depois do break, que é rapidinho, a gente volta já.